Did we just figure out COVID? So in the Journal of Science, they published an article where they looked at 987 patients with severe COVID pneumonia. And out of those almost 1,000 patients, 10% of them had an antibody against something called type 1 interferon. This is not an antibody that was caused by COVID. This is something that these people had pre-existing even before they got infected. So these antibodies are antibodies within our body that our body produces, and this particular antibody attacks type 1 interferons. And an interferon is a type of cytokine that's in our innate immunity, so something that protects us all the time, and it protects us against RNA viruses. So these people have an antibody that neutralizes their ability to fight RNA viruses. That's terrible. I know all of you guys are sitting out there and asking the same question that I am. I want this test. Give me the test. Do I have this antibody? So right now, this is not a commercially available test. You can't just go out and get it done. We need more research. We need to figure this out. So Jake here said that if I put an egg in the snow, it'll turn what? Frozen, and then you can like peel it off, and it's just in like a yolk, but an egg, like in the shape of an egg. Okay, let's try it. Let's do a 2 for good measure and safety. All right, so we're gonna put them right there, and one there. Come back in 24 hours for part 2. How far can a $100 pen draw? I don't know if it was just because it was $100 or not, but the pen felt amazing in my hands. And it's made of titanium, so it was pretty heavy. It definitely didn't put down ink as well as the normal pen though. By this time, the pen's lines were super light, so I stopped the treadmill to test it out and it was out of ink. And the pen ended up going 468 laps, which is a little over 3/4 of a mile. Make sure you guys like and follow to see what else I do to this pen. I am gonna show you guys how to ruin a child's birthday party. Or make it better if they're into loud noises. I don't know. Every party's gotta have balloons, right? Then you just need a piece of citrus, okay? When you squeeze this, the skin actually releases something called limonene, and balloons don't like limonene at all. Ah! You can do this all day long. Fuck. But Jace, how does it work? Chemistry, bitch. This out. See that water moving right there? Or over here? That is the incoming tide because I am technically standing on the ocean floor, the seabed. The tide is just out right now. Anyway, Anchorage, where I'm filming this, is one of the most intense tidal changes in the world. Sometimes the difference between low and high tide can be 30 feet. And we have a semi-diurnal tidal pattern, which means we can get that change twice a day. So combine the fact that you have one of the largest tides with the fact that it has to come in and go out twice a day, and you end up with one of the fastest moving tides in the world. That's why I'm able to stand here on the ocean floor and watch it come in. Okay, I should probably start heading back to shore before I get stuck out here. All that water coming in. Sereias, ó, esse assunto eu gosto, vamos lá. É biologicamente possível a existência de sereias? Sim, mas não sereias assim. Elas precisariam de várias adaptações para poder viver na água. Elas teriam, por exemplo, membranas interdigitais, elas teriam que ter uma pele mais grossa para resistir ao frio, elas não teriam uma cauda escamosa porque não existem mamíferos com escama. Também não faria sentido elas terem cabelo, por exemplo. Elas se pareceriam mais com isso daqui. Agora, não é porque é biologicamente possível que se exista que pode existir. A gente tem que pensar se é evolutivamente possível que exista. A gente sabe que todos os seres vivos que existem hoje, eles são a evolução de algum outro e eles têm parentes. Os seres humanos, por exemplo, são primatas, então nós temos parentesco com todos os outros primatas. As baleias são cetáceos, então elas têm parentesco com todos os outros cetáceos, como, por exemplo, golfinhos, etc. A gente não tem nenhum desses grupos evolutivos em que as sereias poderiam se encaixar. A gente não consegue fazer um parentesco entre uma baleia,
um cetáceo e uma sereia. Também é muito difícil fazer um parentesco entre um ser humano e uma sereia, entende? Então, descobrir uma espécie de sereia hoje não é como descobrir uma espécie de baleia, que já está em um grupo, que a gente já conhece outras baleias. É como descobrir algo completamente novo, uma família nova de animais, uma ordem nova de animais. Animais completamente diferentes de todos que a gente já tem. E isso é muito difícil. Por que não faz sentido sereias serem parentes dos seres humanos? Porque os seres humanos, eles têm 3 milhões de anos de evolução, desde o surgimento dos hominídeos, né? Os cetáceos, as baleias, que são animais que saíram da terra e foram para a água, o que seria o mesmo caso das sereias, tem 50 milhões de anos de evolução. E isso ainda é considerado um tempo curto para um animal que saiu da terra e foi para a água. É uma evolução rápida. Então não seria possível que em 3 milhões de anos primatas terem saído da terra e ido para a água para dar origem às sereias. Por isso não existem sereias. É evolutivamente impossível que existam sereias nos dias de hoje. Justamente porque elas têm uma aparência muito próxima do ser humano. Mas nós não podemos ser parentes próximos dela. Então isso não faz sentido.